Oi gente, tudo bom? Começando mais um vídeo aqui no canal e hoje eu tô aqui pra te ensinar a fazer um iogurte natural caseiro que leva apenas dois ingredientes. Receita, gente, é para você nunca mais comprar iogurte aí natural no mercado, porque a partir de agora você vai aprender a fazer o caseiro e você sempre vai querer fazer em casa, gente, porque rende muito, é muito fácil de fazer e fica muito gostoso, gente. Fica igualzinho aquele iogurte que a gente compra no mercado de potinho já pronto, sabe? Só que essa receita você vai fazer em casa, você vai ver como foi feito, não vai nada de química, não vai nada de conservante, é bem caseiro mesmo, gente, fica uma delícia. Eu amo iogurte natural, como quase todos os dias ali com fruta, com granola, eu compro sempre. E essa receita, gente, agora vai salvar minha vida, que eu vou fazer direto, gente. Fica realmente muito boa, a consistência fica bem parecida com aquele iogurte do mercado. Fica muito cremoso, gente, e muito gostoso. E claro, além de render muito. E também, pelo custo da receita, vai apenas dois ingredientes, compensa demais. Então é aquela receita que é boa pro bolso e é boa também pra gente comer, que é uma delícia. Mas primeira coisa, antes da gente começar, você já aproveita, deixa seu like aqui embaixo desde o início, que é super importante, me ajuda muito. Deixa like, se inscreve aqui no canal se você não for inscrito, seja bem-vindo, bem-vinda, e também aproveita para ativar o sininho de notificações, que assim você não perde nenhuma notificação de vídeo novo. E agora sim, chega de falação e sim, bora começar com a receita, roda a vinheta. Então vamos lá, gente. Primeiro passo que a gente vai fazer aqui é, numa panela, a gente vai colocar 1 litro de leite integral. E tem que ser o leite integral, tá bom, gente? Eu sei que vocês vão perguntar, Edu, posso fazer com o leite desnatado, semi-desnatado? E não, gente. A receita até dá certo, mas não fica a mesma coisa. Precisa ser o leite integral, porque ele contém mais gordura. E é isso que vai deixar o nosso iogurte mais cremoso, mais consistente, mais firminho no final da receita, assim que ele já estiver pronto, tá? O leite desnatado vai ficar aquele iogurte ralo, sabe? Aquele iogurte molinho, assim. Não fica com graça nenhuma. Então é bom você usar o leite integral. E se você puder também, dê preferência para aquele leite de saquinho, sabe? Aquele leite pasteurizado de saquinho, de sacolinha, que muitas pessoas conhecem também. Aquele lá ainda é mais natural e ainda tem um pouquinho mais de gordura do que o leite de caixinha. Também dá um resultado bem legal no final do iogurte, porque ele fica mais consistente, mais cremosinho, tá? Mas se você não encontrar o leite de saquinho aí, se você não costuma consumir ele, normal, você pode usar o leite de caixinha, só usa integral, tá bom? Coloquei o leite aqui na panela. Agora eu vou ligar aqui o meu fogo. Vou ligar aqui o fogo de médio para alto, gente. Vamos deixar esse leite aqui esquentar na panela até ele quase começar a ferver. Não precisa deixar o leite ferver, não, subir assim para derrubar no fogão. Não, não é isso, gente. Assim que você começar a perceber aqui pela lateral da panela que começou a levantar, a formar umas bolinhas assim, e que o leite já tá bem quente, quase em ponto de fervura, quase em ponto dele levantar e derrubar todo aí no seu fogão, você já desliga que já tá bom. Então deixa esquentar bem o seu leite. Então olha só, gente, ó, o leite já esquentou bem, tá quase fervendo, ó. Aqui nas laterais da panela dá pra ver que ele começou a formar aquelas bolinhas, sabe? Aquela espuminha que já tá quase em ponto de ferver, então não pode deixar ferver, tá? Isso é super importante. Eu vou desligar o meu fogo pro leite não ferver. Eu vou pegar aqui uma espátula e vou dar uma mexidinha aqui nesse leite só pra desmanchar essa natinha que fez aqui por cima. Pronto, é isso aqui agora, gente, ó. Esquentou o leite, ficou bem quente, tá bom. A gente desliga. Ligou o fogo e agora a gente precisa baixar a temperatura desse leite, porque se a gente colocar o iogurte natural aqui com esse leite bem quente, os micro-organismos que tem aqui dentro desse iogurte natural vão morrer todos, porque a temperatura tá muito alta, tá muito quente, e aí não vai virar iogurte natural, não. Então a gente tem que deixar ele dar uma esfriada até ele ficar morno. Se você tiver um termômetro culinário aí na sua casa, se você quiser verificar a temperatura e deixar bem preciso para não ter erro, o leite tem que ficar em 45 graus, exatamente 45 graus para a gente poder misturar o iogurte natural aqui nesse leite depois. Mas se você não tiver um termômetro, como é o meu caso, eu também não tenho um termômetro culinário em casa para saber a temperatura certa, tem uma dica, um método muito mais fácil. Você vai pegar a pontinha do seu dedo, deixa ele dar uma esfriada primeiro, e aí você vai fazendo o teste. Você vai pegar a pontinha do seu dedo, enfiar no leite, e se você aguentar ficar com o seu dedo mergulhado no leite por 10 segundos sem se queimar, é porque já tá na temperatura certa. É como se
se fosse fazer um leite para mamadeira de neném, sabe, gente? Não pode estar muito quente, tem que estar ali morninho, tá? Nem muito frio, também nem muito quente, morninho. Então, gente, ó, o leite esfriou um pouquinho e aí faz o truque do dedinho, ó. Coloca assim e aí você conta 10 segundos com o dedo mergulhado aqui, ó. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Não queimou o dedo, gente. O leite tá morninho, tá na temperatura ideal, certinho. Aí você faz a mesma coisa, tá? Agora a gente vai acrescentar aqui o nosso segundo e último ingrediente desse iogurte aqui, que é o iogurte natural, gente. Aqui tem um potinho, sabe aquele potinho que a gente compra no mercado de 170 gramas? Tá aqui, ó. Um potinho de iogurte natural. Esse aqui é o integral, tá bom? Não dá certo fazer também com o desnatado, gente. Usa tudo integral, tanto o iogurte quanto o leite também, tá? Colocou aqui, aí você vai mexer até incorporar bem. Pronto, mexi aqui bem mexidinho, percebi que incorporou tudo muito bem. Agora vou pegar aqui um plástico filme e vou cobrir aqui sobre a minha panela. O plástico filme, gente, vai conservar esse calorzinho aqui dentro, sabe? Esse calorzinho da panela. Agora eu vou pegar aqui uma toalhinha, você pode pegar aí qualquer toalha, pode ser até uma toalha de banho, gente, uma toalha de banho limpinha, sabe? Mas que seja aí uma toalha, pode ser um pano de prato também, o que você tiver. Vamos colocar aqui e aí a gente vai embrulhar essa panela aqui com o nosso iogurte. E isso pra quê, gente? Pra fazer calor, pra deixar quentinho aqui dentro, e é isso que vai fazer com que aqueles micro-organismos, que eles reajam aqui dentro, e aí vai ficar consistente, vai ficar na consistência de iogurte que a gente quer mesmo, tá? Então esse calorzinho é super importante. Eu ainda vou colocar a tampa aqui por cima e aí tá pronto. Agora a gente precisa levar essa panela aqui para poder descansar em um lugar bem quentinho. Eu vou levar ali pro meu forno. O forno tá desligado, tá bom, gente? É só mesmo para conservar a temperatura ali quentinha. Então você pode deixar dentro do seu micro-ondas, pode deixar dentro de um armário, pode deixar dentro do forno, dentro de um guarda-roupa, aonde você quiser colocar, onde que fica ali escurinho, bem quentinho, porque esse calor que vai ficar todo aqui dentro, vai fazer o nosso iogurte engrossar, vai ficar bem cremosinho depois. E aí o tempo que ele tem que ficar descansando. No mínimo, gente, 12 horas, tá? Então eu tô fazendo aqui hoje e aí eu vou deixar 12 horas e vou voltar só amanhã com essa panela aqui e a gente vai ver o resultado, como que vai ficar, gente. Então no mínimo 12 horas aí em um lugar bem quentinho. Vamos levar lá e amanhã eu tô de volta. Até amanhã, gente. Vocês passam assim no segundinho, né? Vou sair aqui e já vou voltar com o negócio pronto. Agora pra mim que vai demorar. Então até amanhã. Tchau. Outro dia, gente. Tô com a mesma roupa, mas eu tomei banho, tá? Só tô com a minha blusa pra continuar gravando vídeo aqui pra vocês. Nosso iogurte, gente, ficou todo esse tempo lá no forno, repousando, descansando, pegando a consistência, fazendo o trabalhinho dele lá, os micro-organismos trabalhando. E agora chegou a hora da verdade, de realmente a gente ver se deu certo essa receita, se o iogurte ficou consistente e cremoso. Vamos tirar aqui. Gente, já dá pra ver aqui por cima. Vou tirar o plástico. Olha, a panela fica toda suadinha, sabe? Porque conserva o calor aqui dentro fica quentinho, sabe? E olha só assim por cima como que tá, gente. Dá pra ver? Ó, dá pra perceber que tá consistente? Gente, tá muito consistente, tá muito firme, deu muito certo. Agora vamos lá, vou tirar aqui uma colherada para mostrar para vocês de pertinho como que fica esse iogurte, que maravilhoso, gente. Vamos lá. Tá vendo? Olha como fica cremoso, gente. Tá muito cremoso. Olha isso aqui, tá vendo? Tá até mais cremoso do que alguns que a gente compra pronto no mercado. Tá muito consistente, gente. Muito firminho. A receita é maravilhosa, vocês têm que fazer. E aí você pode servir com uma fruta, com uma granola, com o que você quiser e comer puro. E aí eu sei que vocês vão perguntar também, Edu, como que faz pra deixar ele mais cremoso, um pouquinho mais líquido? Você pode dar uma batidinha nele com a colher ou no liquidificador, se você quiser, pra deixar ele mais cremoso.
cremoso para você tomar, por exemplo, como se fosse um Danone, um iogurte assim mesmo de tomar, ou você pode comer assim de colherzinha. Eu gosto assim mais consistente, mas isso também é de gosto, tá? E se caso você também quiser saborizar esse iogurte aí, você também pode, gente. Isso também fica totalmente aí ao seu gosto. Você pode bater ele com morango, pode bater ele com kiwi, enfim, com mamão, com aveia, banana, qualquer fruta que você quiser dar uma saborizada nele, você pode, gente. Olha essa consistência, tá divina, né? Tá demais. Gente, o sabor, ele fica idêntico ao iogurte mesmo comprado pronto do mercado, gente. Fica a mesma coisa, sério. Parece que eu peguei um monte de potinho daquele de mercado, despejei aqui dentro. Até a consistência, sabe? Tá incrível, gente. Eu amo, sou suspeito pra falar que eu amo iogurte natural. Ah, e isso porque o meu ainda, gente, nem tá gelado, tá? Eu tirei do forno e já vim aqui mostrar pra vocês. Quando ele vai pra geladeira, ele fica ainda mais gostoso, porque geladinho é mais gostoso, e fica ainda um pouquinho mais firme, um pouquinho mais consistente. Então fica quase na consistência daqueles iogurtes gregos, sabe? Que é bem firminho, bem cremoso, bem consistente mesmo. E agora sobre conservação, eu sei que vocês vão perguntar, porque sim, ele rende bastante, tá? Rendeu aqui, ó, quase um litro de iogurte, gente. E aí, pra conservar, você pode distribuir ele em potinhos com tampa pra você ir consumindo durante a semana, ou então deixar num recipiente só que nunca colocar a colher suja da boca ali, para não contaminar, né, e para acabar não estragando. Mas eu recomendo você colocar em potinhos separados, porque assim eles vão durar muito mais. E você pode guardar eles por até 10 dias, 15 dias no máximo, na geladeira, que ele fica ainda perfeito, bem fresquinho e bem gostoso. E é isso, gente. Eu espero muito que vocês tenham gostado dessa receita, desse iogurte caseiro. Vocês viram que é uma receita muito fácil de fazer, gente. Não tem mistério nenhum. É muito simples, é muito econômica, porque se você for colocar na ponta do lápis o tanto que você gasta para fazer essa receita aqui, com o tanto que rende, gente, sério, compensa muito, gente. Fica idêntico, é muito, muito, muito gostoso mesmo. Se você gostou, deixa o like aqui embaixo, que é super importante, me ajuda muito. Se inscreve no canal se não for inscrito e compartilha o vídeo com todo mundo, gente. Manda já aí pros seus amigos, pra família, no WhatsApp, compartilha no Facebook também, pra todo mundo ver essa receita. Um beijo grande pra vocês e até o próximo vídeo. Tchau, gente!